Em geral, faz um arranjo, parte desse arranjo, e aí vai discutir, começa cada um dá a sua ideia, mas parte de um arranjo básico, né? Imagina só, toquei no mestrado dele em 96. Então, imagina com quem eu estou discutindo, né? Eu preciso, só estou aprendendo também um pouco com eles.